Fala pessoal, tudo bem? Vou mostrando esse vídeo aqui para vocês. É um jogo de lâmpadas de seta cromada dessa fabricante Alper, modelo Iridium Star, que é esse soquete PY21W, que a maioria dos carros usam. Ela é cromada, mas quando ela pisca ela emite a luz laranja normalmente. Aqui tem os detalhes aqui das especificações dela. E eu vou estar instalando aqui no farol do meu carro, aqui é um Peugeot 308. É aqui o soquete da minha lâmpada original aqui. Fica bem laranja. Eu particularmente prefiro ficar toda transparente, branca. A gente vai fazer a troca aqui e a gente testa aqui a diferença dela para a original. Aqui as duas lâmpadas, a original que está no carro laranja. E aqui a da Alper que eu vou fazer a instalação agora para ver como vai ficar.